meu pai, imigrante japonês, começou no Brasil trabalhando com agricultura, trabalhando como empregado em fazendas de café e de algodão no interior de São Paulo. Eu nasci em 1963, nasci dentro da propriedade do meu pai, no município de Floresta. Então a gente tem, eu e meus irmãos, tivemos esse contato inicial com o campo. Acho que isso foi fundamental para começar um negócio agrícola aqui no oeste da Bahia. Foi um produtor de café até 1975. Nessa ocasião aconteceu uma grande geada no estado do Paraná. Ele começou a cultivar soja, mudou radicalmente de cultura perene para cultura anual. E no início da década de 80, com a valorização do preço da soja, a soja era muito valorizada, estava se começando a desenvolver o cultivo da soja no Brasil, principalmente no sul, e vislumbrou-se a possibilidade de cultivar soja também no Cerrado. O algodão entrou para nós em 99, 15 anos após o nosso início da atividade agrícola aqui no oeste da Bahia. E o algodão foi crescendo. Nós estamos na 17ª ou 18ª safra de algodão agora. E o algodão passou a ser a principal cultura do Grupo Rorita. Não em área plantada, mas em faturamento. Hoje, nessa safra, nós estamos com 63 mil hectares de soja plantado e 35 mil hectares de algodão. Grosso modo, 60% de soja e 40% de algodão. Quando você vem para o faturamento, para a parte econômica, aí você inverte. O algodão, por ser uma cultura de maior valor agregado por hectare, o algodão passa a representar 60% do nosso faturamento e a soja 40%. É a bráctea, né? É a bráctea que protege o botão floral, depois se torna maçã e ela continua aqui. Aqui depois vai secar e vai abrir, e o algodão vai, quando seca, perde umidade e abre. Nós estamos hoje com 98 mil hectares plantados, nós temos 12 mil hectares para área de expansão, e chegaríamos então a 198 com mais 12, nós chegaríamos a 110 mil hectares de área total. Aproximadamente 70% da nossa produção vai para o mercado externo para exportação e 30% para o mercado interno. Claro que isso pode mudar dependendo do ano, dependendo das condições de mercado, mas em média nós temos essa 70% para exportação. Basicamente o algodão vai para a Ásia, China, Indonésia, Vietnã, Tailândia, Coreia, Japão, que são os mercados mais exigentes, principalmente a Coreia e o Japão. E recentemente, no último ano, exportamos também para a Turquia, ou seja, o algodão é uma commodity negociada mundialmente, não é uma preocupação. Desde que você tenha um produto de qualidade, você acessa bem o mercado global. Acho que o algodão é uma cultura com um nível de exigência, de profissionalização muito, muito maior que as outras culturas anuais que eu conheço, como soja e milho. Eu acho que a entrada de algodão dentro da nossa matriz produtiva foi muito importante para a profissionalização não só dos fundadores, dos sócios, dos proprietários da empresa, do Grupo Rorita, como também da sua equipe técnica. São 16 agrônomos, mais de 40 técnicos agrícolas trabalhando na estrutura, além dos demais funcionários da área operacional. Ao todo, são 800 pessoas que trabalham no grupo. Nós temos pessoas com conhecimento que me dá suporte, me dá informações para que, parametrizado nisso, seja possível se tomar a decisão rápida e mais acertada possível. A atividade agrícola é demandante de decisões muito rápidas, porque você depende também do clima, que se o clima mudou, choveu ou não, então você tem que tomar decisões às vezes que podem ser muito benéficas, ou se a decisão for errada pode ser muito prejudicial. A
Acho assim, nós fomos crescendo gradativamente. Nós começamos plantando 135 hectares, passamos a 750 hectares, 1.500 hectares e viemos crescendo. E hoje nós estamos, como eu disse, com 98 mil hectares. Da parte operacional eu fico muito tranquilo com a presença dos meus irmãos. Nós começamos a empresa juntos, nós somos três, eu, Wilson e Ricardo. Eu cuido da parte mais de escritório, de administrativa. O Ricardo cuida da unidade da Fazenda Centúria, com são 52 mil hectares de cultivados. E o Wilson cuida do setor de Roda Velha, onde são 5 unidades com um total de 48 mil hectares cultivados. Então, cada um tem a sua responsabilidade e competência em sua área. O bom dessa, de uma sociedade entre irmãos é o nível de confiança e respeito com cada um. Ou seja, as decisões se tornam mais rápidas, mais leves a ser tomadas em função de você ter pessoas que são, além de sócios, são da sua família, cuidando do seu negócio. O principal de uma empresa agrícola está no campo, na forma de produzir. Então, o cuidado com a terra, você está aberto a inovações, a novas tecnologias, o aumento em produtividade, é isso que vai garantir o sucesso, a longevidade e a sustentabilidade de uma empresa agrícola. Claro que para que isso aconteça você precisa ter um nível de organização, um nível de governança, um nível de transparência. Eu acho que isso aí faz o meu trabalho, a minha parte de relacionamento que eu tenho cultivado ao longo dos anos e tem sido colocado muito à prova, principalmente em anos de dificuldade, como foi ano de 2015, 2016, com a saída generalizada do crédito, dos bancos, da atividade. Eu acho que foi muito importante essa credibilidade, essa transparência com que nós sempre procuramos fazer os negócios para que os nossos parceiros comerciais nos apoiassem para que a gente conseguisse seguindo, plantando e continuasse na atividade. O resultado está aí, é uma safra 2017, nós estamos terminando a safra de soja, vai ser o nosso recorde de produção de produtividade de soja desde que nós estamos aqui, e o algodão também caminha para ser um, nós estamos ainda no mês de final de abril, a colheita do algodão começa em início de junho, mas pelo clima, pela condição de lavoura nesse momento, a gente acredita que também teremos uma safra recorde de algodão nesse ano de 2017. Para ser agricultor ou para estar no negócio agrícola, ou também as pessoas com quem se relaciona com a agricultura, seja bancos, fornecedores ou trade, tem que ter essa visão de pelo menos médio prazo e longo prazo, que a agricultura não se faz numa safra só, e sim numa sequência de anos que, certamente, como é uma indústria, que eu sempre digo, é uma indústria a céu aberto, você está dependente do clima, vai ter anos muito bons e anos não tão bons. Capricho, fazer bem feito e paixão pelo negócio. Eu acho que se você resumir isso em três princípios, já tem grandes passos em direção ao sucesso da atividade ou do negócio agrícola.